Esse é o novo Gol Vintage. Ele é uma versão especial que a Volkswagen fez. São apenas 30 unidades. O diferencial é que vem com essa faixa, que não é adesivo, é pintado mesmo. E vem com uma guitarra da Tajima. Ele é a versão 1.6. Vem com ABS, com airbag. E vem com as rodas aro 16. Tem um adesivo Volkswagen Design Brasil. Ele vem com um refletidor de seta. Aqui é um adesivo. Adesivo. Toda essa parte preta é pintada. Aqui também é pintado. Aqui vem branco. Ele tem sensor de estacionamento. Outro adesivo. O step dele é diferenciado. Um step para rodar apenas com velocidade máxima de 80 km por hora, assim como nos carros europeus. Esse modelo vem com bancos de couro. Aqui é couro. Vem com as bordas pintado. Painel ali também com as bordas pintadas. E a iluminação é branca. Computador de bordo. O volante do Passat CC. Que você confere a numeração dele, 21 de 30. O banco é todo em couro. Aqui a forração é toda preta. No mais, é o Gol de sempre. Por R$ 55 mil. Dá para comprar um em 30 com esse valor.